Só vou ensinar uma vez, tá? Já aprendi. Nossa! É, eles acabaram. Só uma vez, só uma vez. Aí o chat vai à loucura. Manda um abraço pro League of Senai de Joinville. League of de Joinville, salve! A gente perde o saleiro invisível, sempre, né? Jogaçal invisível na língua, você sente podia salgado. Não, rei. Mano, Oh, aqui, mano, não é possível. Cara, não é possível que eu vi. Nossa, velho, ele não caiu numa dessa, velho. Eu nunca tinha ouvido, mas obviamente, velho, cara. Papai. Tô falando, botalho. Chegou ninguém, pô. Chegou ninguém. Deixei bom também, bolso. Brilha, meu garoto. Isso. Medo, forte, forte. Queimou o bombeiro, eu acho. Não sei, velho. Eu escutei alguma coisa. Não, se esse foi cara, tiro, esse cara que ficou. Abriu, tem mais um na esquerda, eu acho, velho. Aí se quiser, velho. Nossa! Nossa! Que é amnésia isso tá aí? Ligado, tô ligado, tá ligado. O pai é bom e você tem que respeitar a história, Flash. Daqui, se Deus, Deus abençoar. Ó, vou ensinar só uma vez, tá? Ele tá bem aqui, a mira no seu passo, ó. Isso que é foda. Parar de fazer isso. Uma peça que ou eu aceitava a mixaria que vocês estavam oferecendo, ou eu tava fora. Foi esse tipo de negociação que foi feita, tá ligado? Tipo, em nenhum momento eu senti que, caramba, eu tô conversando com alguém que entende o meu lado, que entende... Beleza, eu entendo que vocês vão pensar mais em empresa, no MIBR, fatura, não sei o que lá, mas, cara, na minha visão, o que a gente apresentou para vocês como mídia, como trabalho em equipe, né, a gente fez tudo que a gente poderia, até equipe de filmagem a gente levou, tá ligado? A gente fez tudo que a gente podia e não podia lá. O mínimo que eu esperava era ser tratado como eu deveria. Se não quer fechar, não quer fechar a negociação, faz parte. Mas você tratar a outra com respeito, com educação. Quando ele foi lá, ele representou muito bem e eles se tornaram nossa opção 1, mas infelizmente não aconteceu. E a vida que segue, isso acontece em todo time, cara. A gente queria, a gente tentou, mas não deu. Existem necessidades e interesses individuais que devem ser respeitados. Eu tinha uma limitação de orçamento, do qual não foi possível garantir a continuidade desse projeto. E desejo total sorte desses jogadores. E quando eles estiverem, se eles estiverem jogando em outro lugar, vou torcer muito pelo VSM, pelo TRK, cair todo mundo, cara. Só para querer esclarecer. Mais uma vez, volto a dizer. Desde o momento, a sensação que eu tenho é que vocês não querem fechar com a gente. Não quiseram fechar com a gente. Não teve nem negociação. Tipo, não teve. Ah, não, então vai. Não. Tipo, essa daqui é a nossa última proposta. Acabou. Quer ou não quer? Não quer, vazou. Tchau. É verdade, porque estava no máximo do limite que a gente poderia oferecer, assim. Mas era só por isso. Não significa que a gente não tinha interesse. Só para deixar claro, você pode pensar com certeza o que você quiser, mas eu só queria frisar que, cara, gostei de trabalhar com você. Eu tentei. Foi lá no MBR e tal, aí começou a passar, os moleques mandaram bem nos resultados, aí foram mouse um, bens um outro e tal. Por exemplo, o Dead virou e falou. Posso mutar? O Dead virou e falou o seguinte: o Dead falou assim, mano, e aí, tá mó treta lá, mas você acha que vai renovar? Eu falei pro Dead literalmente o seguinte: falei, Dead, o que vai acontecer é o seguinte: os moleques vão chegar lá, vão pedir o que eles acham justo pra eles, tá ligado? Provavelmente vão pedir talvez um pouco a mais até do que eles mereçam, né? Por causa da hype e tudo, mas até aí você pode pedir o que você quiser, tá ligado? Você pode chegar pra um cara e falar, mano, quer me contratar? Eu quero $100,000. Você pode pedir o que você quiser e o cara aceita ou não, certo? Mas na minha visão, eles iam pedir um pouco a mais até, né? Do que eles valem, mas pela hype, etc, né? E aí eu cheguei pro Dead e falei, Dead, o que vai acontecer é o seguinte, eles vão oferecer, os caras vão falar, não, o que a gente vai dar é isso aqui, vão oferecer uma mixaria pra eles, e aí vai ficar essa briga, eles querendo mais e os caras querendo dar uma mixaria. E no final das contas, duas, ou eles vão aceitar a mixaria, ou eles vão sair fora. E tá aí, mano, e não precisa ser gênio, não.
Tamanho na régua? Depende da régua que você compra, mano. Se você comprar uma régua de... Se você comprar uma régua de 30 centímetros, tem 30. Comprar uma régua de 15, tem 15, né? Saída do MBR, eu não saí do MBR, né? Não saí. Por exemplo, tem uma porta, né? Uma coisa, tem uma porta aqui. Se você sair pela porta, é uma coisa. Se alguém te jogar da porta, entendeu? Você foi jogado. Então eu não fui, não saí, né? Me jogaram da porta, entendeu? Diferente. Chutado, é bica no... Bica no... Tapa na cara. Negociação. Concordo, talvez tenha dado a entender que tudo que eu tava falando era pra vocês, mas eu busquei deixar claro que isso estava sendo falado pro time do futuro e não nessa negociação. Se ficou dúbio, peço desculpas. Era pro próximo time. Tudo bem, eles merecem comer num hotel, num restaurante no hotel. A gente não, eu entendo. Tá ok, faz sentido. Ah, não é questão de merecimento, Cogs. Eu acredito que vocês merecem muito, cara. Vocês trabalharam muito, treinaram muito. É questão de poder mesmo. Era só isso que eu queria passar a mensagem. A gente tá falando da diária de alimentação. Sim. Deixa pra lá. Mano, deixa eu ajudar você. Se você não puder falar isso, eu falo, Gal. Não tenho o rabo preso. A culpa é... de, meu irmão, esses gringos que estão sem noção da realidade. Porque deixa eu falar uma coisa aqui. Mano, vamos lá. Quem o MIBR vai contratar? Porque pelo que eu sei, tem um time lá, né? Isso aí é só as informações que eu vi na Interwebs. Pelo que eu entendi, o Fallen vai pro Liquid. O Fer tá no Boom. E o Fer me parece que não tem uma relação amistosa com o MIBR. Não. O Taco e o Dead também parece que não tem uma relação amistosa com o MIBR. Ninguém tem, então, velho. Então o Fallen já rodou, Boom já rodou. E o Yeah, vamos dizer assim, o projeto lá do Taco rodou. O Fúria é o Fúria. Eu suspeito muito. E esse time? Quem o MIBR vai chamar, velho? Então, pra mim... O único movimento que faz, velho, algum sentido no meio dessa treta toda é o MIBR contratar o Boom. Porque se não for isso, vai chamar quem, meu amigo? Mas posso falar um negócio pra você? Tá bom, antes. Não vão, não. Não digo pelo MIBR contratar, digo pelos jogadores. Então, meu amigo, essa foi talvez, se já não bastasse tudo que rolou, talvez essa tenha sido a pior decisão de todos os tempos, mano. Pra mim, foi literalmente a minha experiência lá, velho, foi tipo assim, você entrou numa empresa gigante, numa caralhada de gente, tá ligado? E você é um funcionário ali, velho. Vai cair seu dinheiro na conta, vai cair seu dinheiro na conta. E, mano, não troca ideia comigo, é isso aí, velho. Faz rodar isso se você quiser do seu jeito aí. Só que o problema que eu não curtia é que chegava muito problema pra gente, velho. Como é que você é um funcionário de uma empresa e chega os problemas de empresa pra você? É uma merda, tá ligado? Então, uma experiência muito pesada pra gente, tá ligado? A gente, mano... E fora as outras coisas que eu não posso falar, tá ligado? Mas, espera, mano, não era legal. Não, mas não a pergunta do Michel... que se influencia no jogo, né, mano? Não, pô, com certeza, cara. Com certeza. Pô, essa relação família, mano. Essa relação família aí é bizarro. Tinha problema. Exatamente, velho. Pô, é muito mais da hora você estar num lugar, velho, que, porra, o dono do time, ele tá lá. E, tipo assim, mano, se você perder, ele jamais vai chegar pra você e falar, porra, velho, não ganhou. Mano, quando a gente perdia, o cara da SK chegava pra nós, abraçava nós e falava... Eu juro pra você. Ele chegava pra gente e falava assim, rapaziada, jogaram pra... Aí não deu, é nóis, vamos sair pra comer, tamo junto. Mano, deixava o clima, mano, no alto astral. Não deixava ninguém triste, mano. É totalmente diferente. Furo. Vou flechar pra nós, hein. Flecha aí, come! Nossa, BT. Que isso? Deixa pra mim. Eu vou ficar o E aqui, peraí. É o varanda? Eu tô falando. Tá na esquina, guys. Que isso? Tá foda. Os caras pediram pausa até. Vem BT. Ah, BT. Bilf, é por isso que eu chamo o Duzão pro teu lugar, Bilf! Que isso? É meio? Mano, os caras abriram no robô. Que abertura é essa, velho? Abertura do Exódia, mano. Que isso, velho? Fodendo, mano. Mano! Oh, é impossível! Mano, é impossível matar esses caras, tipo, junto. É impossível, velho. É um novo meta pro CS isso, mano. É sério, é um novo meta, mano. É só entrar junto correndo. Ai, nem fudendo. É um cara de Alp, tá no céu, e o outro não sabe. Água. Manda meu Zé Coins! Manda meu Zé Coins!
Tá de brincadeira? Ô, Fernando. Hã? Pra começar outra discussão, então. Ah, meu Deus. Explodei seu WhatsApp, se não respondeu, pá vai comer, vou dormir, boa noite. Cara, eu não respondo o WhatsApp porque eu sou pobre, só tenho um celular e ele fica pro chat, não dá pra responder, eu tô trabalhando, não tô de fofoquinha no WhatsApp, não. Vai dormir, boa noite. Mais bem. Sentimento nostálgico pra mim é mágico. Escutando tracks do tempo do rádio, eu nem existia, que contradição. Como se eu tivesse outra estação. Era informação, falta inspiração. Pois o dia a dia não existe mais não. Falta compreensão, só tem competição. O mundo na mão e lixo no chão. Tão evoluídos e tão atrasados.